Fala, meus caros, muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, mais um vídeo da série aqui da nossa Serra Gaúcha. Hoje eu estou num condomínio charmoso, famoso aqui, um condomínio laje de pedra, um condomínio bem procurado, um condomínio bem consagrado por causa da sua grande natureza. Olha só que lindo as partes aqui do condomínio, gente. Olha só. E hoje eu quero te mostrar uma casa diferente. Quero te mostrar uma casa de 249 metros quadrados privativo. Essa linda casa com 4 suítes, ela está prontinha, mobiliada, decorada. Aqui no condomínio, estuda receber imóvel na praia, estuda apartamento em Gramado, aqui em Canela também. E vem comigo conhecer essa beleza de casa que ficou pronta, decoradinha para você vir usufruir. Acabamos de entrar aqui, meus caros, ó. Aqui é o living da casa. Deixa eu só encostar aqui um pouco a porta. Bom, deixar aberto que não tem muito vento, né? Não é que nem na praia. Aqui o living dela, olha só que lindo. Decorado, lareirinha, revestida ali com um MDF melanina, né? Lareira a lenha, prontinha. Linda demais esse living aqui. Olha só que legal aqui os lustres, gente, ó. As luminárias. Diferente, né? A nossa direita aqui, meus caros, a gente tem um lavabo. Todo ele é madeirado. Olha que lindo esse lavabo, gente. Legal, né? Cuba. Aqui, ó. Quente e frio. A casa tem água quente, gás central, tem piso aquecido e nos dormitórios, nos banheiros lá em cima é calefação. Meus caros, olha que living mais gostoso. Sala de jantar, cozinha e sala de estar totalmente integrado. O pessoal tá aqui curtindo o jogo do Grêmio. Tá aqui jantando e pode ter outro ali fazendo o churrasco, a churrasqueira. É ali atrás. Então aqui é a nossa sala de jantar. Olha só que mesa linda. Olha que lustres. Lindíssimos. Meus caros, uma mesa aqui para 8 pessoas jantando aqui nessa mesa. Estou dando a volta aqui nela. Aqui a gente tem mais uma bancada para mais 4 pessoas aqui. Tranquilamente. Temos uma cristaleira ali. Esse detalhe, esse espelho grande aqui, ó. Abre o ambiente, deixa tudo grande, olha só que top. Se sou eu, muito bom dia, boa tarde ou boa noite, não sei quando você tá vendo. E aqui, meus caros, olha só que legal. Uma bancada grande aqui de mármore. Acho que até esse aqui é um granito, né? Eu acho que é um celestone marrom esse aqui, não tenho certeza. Aqui então a nossa pia, nossa torneira, monocomando, 2 estilos de jato de água. Água quente sai aqui, a lixeirinha tá aqui, ó. Isso é muito funcional. Aqui a gente tem bastante armários, ó. Gavetões, armários aqui. Aqui a gente tem a nossa churrasqueira. Isso aqui não pode faltar no Rio Grande, meu cara. Olha só, que especial. Cheirinho de nova. Só esperando você batizar ela. Olha só, aqui tem o fogão cooktop. Nosso exaustor tá aí também. A casa tá pronta, linda, maravilhosa. Aqui é a nossa torre quente. Aqui espaço para nossa geladeira. Olha só que bacana. E como toda boa casa, ela tem uma suíte térrea. Eu já te mostro. Quero te mostrar aqui a nossa área de serviço. Olha que grande e espaçosa. Olha só. Muito bonito. Tem um cabideiro aqui, gente, ó. Também é para você estar colocando as roupas quando chega da rua. Aqui atrás da porta, a gente tem mais armários, ó. Olha que grande aqui os armários para você, ó, poder usar. Aqui a gente tem mais ali uns ganchinhos para estar colocando sacola, as coisas aqui que você guarda na área de serviço. Na área de serviço é a parte mais bagunçada da casa, pelo menos na minha, né? Olha só, aqui é a suíte térrea, meus caros, olha que linda essa suíte, ó. Um banheiro prontinho, com branco absoluto, uma cuba, torneira mano comando, aqui é o box dele, ó. Chuveiro a gás já instalado, é só vir morar, a casa tá pronta. Uma bela cama de casal, esperando a sua televisão ali. Armário, gente, ó, prontinho.
Olha só que beleza. Muito espaço aqui para você usufruir. Meus caros, olha que legal essa cabeceira aqui, ó. Ali tem um estofado, espelho ali em cima, espelho na volta toda. Linda demais, né? Até eu vou dar um ênfase aqui, ó. Bah, aqui, gente, ó. Sinta-se acariciado por gatos. Ai, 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 cara. Olha só, vamos lá conhecer aqui a parte dos fundos da casa agora, que tem um terreno de 800 metros. É um belo um terreno com muito espaço. E também tem o abrigo dos carros aqui atrás, tá? Olha só, acabei de sair aqui da porta. Olha só que bacana isso aqui. Ela tá aberta, você pode estar fechando com cerca verde, no caso, né? Com uma trepadeira, alguma coisa assim, vegetação. Ou com vidro mesmo, essa pérgola é onde vai ficar o seu carro, meu cara. O carro vem por aqui, ó. Pelo ladinho da casa e acessa aqui essa parte. Deixa eu te mostrar, quero dar um pouco de ênfase aqui. Te mostrar, olha o tamanho desse terreno, meu cara. Eu vou aqui no canto e vou virar a câmera pra cá. Você vai ver o espaço que a gente tem aqui. Olha só o espaço que a gente tem aqui. Dá pra fazer outra casa aqui. Não é top, gente? E olha só, a casa está localizada numa localização estratégica no condomínio. Bem perto de uma área verde e bem fácil acesso da portaria aqui. O condomínio é grande. E por falar de localização, o lar de pedra, ele tem, você que está vendo vídeo fora do estado ou talvez fora do país, nós estamos a menos de 500 metros do aeroporto de Canela e Gramado aqui. Então, meu caro, o que tá esperando? Você pode clicar, comprar esse imóvel e vir de avião diretamente para sua casa na Serra Gaúcha. Vamos subir? Vamos conhecer os dormitórios de cima? Vem comigo. Você que é de Gramado, você que é da Serra, comenta aí, deixa um like aí. E você, construtor, você investidor que tem imóveis e quer que o seu imóvel apareça no canal, chama aí, podemos conversar. Acessando a primeira suíte aqui de cima. Um belo banheiro aqui, ó. Esse aqui é em travertino já. Nicho também. Aqui do box também, ó. Chuveirinha a gás também. Aqui a gente tem uma bela cama de casal. Linda, maravilhosa. O armário até parece um pouco do de baixo, mas esse não tem puxador, ele é de correr, gente, ó. Olha só. Opa. Aqui vai a televisão. Aqui as gavetas, ó. Muita gaveta para você guardar bastante meia. Porque aqui dá uma refrescada no inverno, né? Quem é que viu, quem é que participou? Ou quem é que estava aqui quando nevou? Agora, uns dias atrás. É lindo demais aqui a nossa serra, gente. Aliás, a nossa serra tem turistas internacional o ano inteiro, sabia? E também de todo o país. Olha que legal, ó, espelho aqui, espelho lá. Olha essa cabeceira aqui, diferente. Legal, né? Legal demais. Essa é a primeira suíte aqui de cima. Vamos conhecer, então, a segunda suíte. Aqui na entrada tem uns quadros, ó, bem bacana. A segunda suíte seria esta daqui. Olha que legal, olha que proposta diferente. Acabei de entrar, tem um hallzinho de entrada aqui. Tem uma espécie de penteadeira, vamos dizer ali assim. Ali é o baú do tesouro. Baú do tesouro. Ó, tem outro escondido lá em cima, ó. Aqui tem mais ouro ainda, lá em cima. Olha só esse armário aqui, gente, ó, guarda-roupa. 2, 4, 6 portas. E ele divide o quarto, esse quarto aqui é muito grande. E aqui atrás do armário está a nossa cama de casal. Olha que diferente, ó. Um quarto bem clean, bem arejado, bem espaçoso. Uma cabeceira diferente também. Todas as cabeceiras são diferentes, ó. Então, estofada também. Com os detalhes em espelho também. Aqui para você colocar aquela televisão gigantesca. Ali embaixo vai os aparelhos. Aqui é o banheiro dela. Deixa eu te mostrar. Olha que interessante. Gente, a casa tá com um ótimo preço, tá? Tá com uma condição de pagamento facilitada.
estuda receber imóvel, como eu falei, estuda terreno aqui no condomínio também. Se você tem uma casa menor, quer dar um upgrade aqui, conversa com a gente que a gente pode estar te trazendo aqui. Olha só que sacada mais linda aqui. Então eu vou descer aqui para te mostrar a vista. Gente, o condomínio é fantástico. Agora há pouco, antes de gravar, eu tava vendo ali, tinha uns cocotas, uns papagaios, tinha sabiá cantando, canário. Gente, a natureza aqui é exuberante. Olha só que sacada linda, ó. Toda de ferro aqui. Ferro fundido. O terreno tem mais de 17 metros de frente. Se não me engano, é 20 metros de frente. Vou deixar na descrição tudo certinho aqui pra vocês, tá bom? Olha só, gente, ó. Revestimento de pedra ferro. Própria pedra. Isso aqui é dar um trabalho violento para colocar pedrinha por pedrinha. O proprietário não ousou em colocar um porcelanato que imita. Ele colocou a pedra mesmo. Olha que linda. Na fachada dá um destaque diferente, né? E um detalhe aqui, gente, ó, nas aberturas, que essas aberturas são vidro duplo. Isolam muito mais, se você vê, ó, o meu dedo ali, tem outro vidro por dentro. Se você vê, se você escutar, na verdade, só fechar aqui, ó, o som já fica completamente isolado. Bom demais, né? Acabamento classe A. Piso porcelanato, água quente, gás central. Tem piso aquecido, porcelanato, calefação nos banheiros. E agora, meu cara, vamos conhecer o seu quarto? Vamos conhecer o seu quarto, minha dona querida, visitante ou telespectadora? Suíte principal tá aqui, cama de casal, espelho todo espelhado, guarda-roupa todo espelhado. Aqui tem, ó, uma mesinha para você colocar suas joias aqui embaixo, para você ficar top, bonita aqui no cantinho. Olha só, e aqui, meus caros, deixa eu te mostrar daqui. Olha o tamanho desse quarto. Ó, 2, 4, 6. 6 portas de guarda-roupa toda espelhada. Linda, dá um destaque, abre aqui. Aqui a gente tem uma sacadinha também, um pouco menor. E deixa eu te mostrar o banheiro, vem cá. Espera para ar-condicionado split aí também. Olha só. Olha que linda essa cuba, diferente, né? A torneira monocomando aqui também, ó. Aqui nós temos um nicho, gente, olha que legal isso aqui. Chuveiro tá aqui, a gás, mais um nicho aqui na parede. Porcelanataria em todo o banheiro. Olha que banheira mais linda. Banheira dessas modernas. Olha que bonita, que show. Legal, né, gente? Olha os lustres, que diferente. Não sei se você consegue ver uma bolinha, tipo um diamante. Acho que não vai dar por causa da luz, né? Gente, a casa tá à venda, pode ser sua. Eu vou deixar aqui embaixo nossos contatos, descrição da casa. E se você tem interesse, chama aí. Casa é fantástica, o condomínio é demais. E lembrando que você não precisa morar aqui para comprar, nós temos aeroporto aqui pertinho da casa. Quero te agradecer por mais um vídeo, você viu até o final. Muito obrigado, de coração, Deus abençoe seu dia, sua semana. Muita saúde, prosperidade e até o próximo vídeo. Tchau, gente.